apostas vencidas trazem respostas do que antes não se quis acreditar. Até o sol anunciar o amanhecer, porque o espaço sideral é muito vago para alguém que pretende chegar muito mais além. Porque o espaço sideral é algo vago para alguém que pretende chegar muito mais além. Lucas Dias pra vocês, galera!